Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma aula da Turma Juvenis por Cristo, da Igreja Presbiteriana de Botafogo. Hoje eu tenho a felicidade de ter o meu filho aqui comigo, a gente vai tratar o Dia dos Pais e o Ian vai acompanhar a gente, né, Ian? Então tá bom. Queria dar boas-vindas para os meus queridos e queridas alunas, Gabriel, Bia Regis, Pedro Henrique, que vai fazer 12 anos agora, dia 15 de agosto. Pilar, Igor, Clara, Paradela, fez 11 aninhos agora, dia 2 de agosto. O Tiago, a Laura e o Davi. Sejam todos muito bem-vindos no nome do Senhor. Davi da Bianca. O Davi da tia Bianca. Pessoal, nas aulas anteriores a gente ouviu falar várias histórias de pais que constam na Bíblia, como Salomão, Jó, José, Abraão, Jairo, todas histórias muito bonitas, muito interessantes. E hoje a gente vai falar de mais um pai, que é Jacó. Jacó teve uma família muito grande, ele teve 12 filhos, tá? 11 homens e uma mulher, 11 filhos e uma filha. Rubem, Simeão, Levi, Judá, Dan, Naftali, Gade, Asser, Isacar, Zebulon, José, Benjamim e Diná. Esses são os filhos de Jacó. E o Jacó, ele tinha uma certa preferência por um dos filhos, que era o José, né? José. E o que que aconteceu? E aí os irmãos José ficaram com inveja dele, com ciúmes, acabaram vendendo ele como escravo para o Egito. A gente não vai falar sobre a história do José hoje, mas é uma história linda. E o Jacó achou que o filho tinha morrido, tanto que os irmãos contaram uma outra história para o pai e falaram: pai, o José foi devorado por feras, né? E aí levaram um pedaço da roupa do José para o Jacó, para provar que ele tinha sido devorado. E o Jacó ficou muito triste com essa situação de achar ele tinha morrido. Mas na realidade não. Depois ele ficou sabendo que o filho, na realidade, tinha se tornado uma pessoa importante no Egito, se reencontraram e foi um reencontro muito emocionante para ambos, tanto para o José quanto para o Jacó. E quando o José teve filhos, o Efraim e o Manassés, ele levou os filhos para o Jacó abençoar. Tá? Então a gente vê três gerações aí: filhos, o pai e o avô. E nesse Dia dos Pais eu gostaria de compartilhar com vocês um pouquinho da minha família. Então esse aqui é o meu pai, uma foto comigo com o Ian. Meu pai plantou uma videira lá para quando o Ian fosse visitar ele. Meu pai mora lá no Rio Grande do Sul. Quando a gente fosse visitar ele, o Ian pudesse colher as uvas e a gente pôde registrar esse momento. Então, pessoal, para celebrar o Dia dos Pais, no nome santo do Senhor, na bênção do nosso Senhor Jesus, a gente vai fazer a oração que Jesus nos ensinou, que é a oração do Pai Nosso. E o Ian vai me ajudar com essa oração. Você me ajuda, Ian, para a gente fazer a oração bem bonita e bem alto, tá? Então, todos cruzem os dedinhos, fechem os olhinhos, vamos fazer a oração do Pai Nosso. Pai nosso que Está estás no nos céu, céus, santificado santificado seja seja o teu teu nome, nome, venha venha a a nós nós o o teu teu reino, reino, seja seja feita a feita a tua tua vontade, vontade, assim assim na na terra terra como como no céu. no céu. Pão Nosso nosso de cada cada dia dia nos nos dai dai hoje, hoje. perdoa Perdoa as as nossas nossas dívidas, dívidas, assim assim como como nós nós perdoamos perdoamos os os nossos nossos devedores. devedores. Não Não nos deixe deixe cair em tentação, tentação, mas livra-nos do mal, pois pois teu teu reino, reino, poder poder e e a glória para glória são sempre. para mim. Amém. Muito obrigado, meu filho. Cadê o Paçoca? Mostra o Paçoca pro Já pessoal. tá Já dormindo. tá dormindo? Pera aí, pessoal, que a gente vai terminar a nossa aula de hoje mostrando Paçoca. Aí, grande Paçoca, todo descabelado, tadinho do Paçoca. Dá tchau aí pro pessoal que a gente vai agora celebrar o Dia dos Pais juntos. Fiquem com Deus, pessoal, até a próxima.